Somos. Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Bom dia, Assis! Bom dia, Região! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Começamos estamos ao vivo pelas multiplataformas da Rádio Difusora de Assis e também do portal Assis City. Mais uma semana começando, hoje é segunda-feira, passou, acabou o final de semana e hoje é dia 13 de março de 2023. Começamos mais uma semana e você muito bem informado com a gente aqui na Difusora e no Assis City, com tudo que foi destaque no final de semana em Assis e toda a nossa região. E aí, você já está conectado com a gente, você já está com a gente aqui. Pelas multiplataformas. A partir de agora, eu estou ao vivo pela Rádio Difusora de Assis, a M1140. Isso mesmo, já subimos a transmissão no rádio para você ficar sempre muito bem informado e conectado com a gente. Estamos ao vivo também a partir de agora. Pelo streaming em áudio digital no Difusora Assis.com.br, estamos ligados com você também. Obrigado pelo carinho, você que está no Difusora Assis.com.br. E tô já aqui com a galera em vídeo no Facebook e no canal do YouTube. Já estou vendo aqui, subiu a nossa transmissão. Você vai chegando, vai chegando, porque tem muita informação no dia de hoje. E você sabe, vou contar com você. Compartilhe o nosso vídeo, deixe seu comentário, aumente o volume do seu rádio e confira os destaques desta segunda-feira. Temporal atinge Bandeirantes e deixa cerca de 300 famílias desalojadas neste domingo. Polícia Civil de Assis decreta prisão temporária de ex-sócio que agrediu dono de autoescola. Duas pessoas são presas e um apreendido por tráfico de drogas no município de Cândido Mota. Paraguaçu Paulista completou neste final de semana 98 anos de história. Polícia prende mais de 300 mil maços de cigarro contrabandeados em Santa Cruz do Rio Pardo. Fique atento: bolhas na película do carro podem gerar multa. Tudo isso e muito mais, você confere agora. Qual é o jornal? A Hora da Notícia. já está no ar para você pelas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação, Jerônimo Paz. Reportagens de Giovanna Machado. Edição de áudio e vídeo, Gilberto Vinícius. Com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Música Bom dia, Cis. Bom dia, região. 7 horas e oito minutos. Nós começamos o nosso noticiário para você que está com a gente aqui. Obrigado, obrigado. Você que está ligado, conectado. Vamos falar sobre a previsão do tempo no Estado de São Paulo. Eu tenho a previsão para você: céu nublado com previsão de chuvas. Ventos de quadrante leste, fracos a moderados. A previsão para o Estado de São Paulo é a seguinte. Para você que está conectado com a gente aí. Frente fria afasta-se do estado de São Paulo, é isso mesmo. Você quer saber todos os detalhes? A Frente Fria está se afastando do estado de São Paulo, porém permanece com previsão de pancadas de chuva, principalmente nos períodos da tarde e também da noite, e com maior intensidade para a faixa leste do estado. Para você que está na tela com a gente, Gilberto Vinícius, o Dedinho Nervoso, colocou aí para você ter uma ideia você consegue visualizar bem no rádio é isso aí, ó você percebe que aquela frente fria ela é mais ligada para o litoral do estado de São Paulo né é ali na baixada ele pode ver ó que legal o mapinha né a gente consegue ver todas as cidades ali Assis Marília Ourinhos Tupã Presidente Prudente e a gente vai ficar durante a semana aí pelo que a gente está vendo qualquer aquela história do chove faz sol né? Dá uma, faz um vento, cai um pouquinho a temperatura, já sobe, tudo no mesmo dia. Mas o pessoal do litoral, é aquela frente fria que está se afastando do estado de São Paulo, porém, permanece com previsão de pancada de chuva. O tempo está meio doido, né? Está aí o mapa para você, vou trazer a previsão do tempo aqui para a nossa região, para você que está conectado com a gente nos assistindo. Olha só. A Assis hoje, deixa eu ver isso, dia 13. Sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado, com chuva a qualquer hora. A mínima para assis, 20 graus. A máxima deve bater 27 graus. Tem previsão de 90% de probabilidade de uma chuva de 15 milímetros. Ventos de 12 km por hora. O sol nasceu às 6 horas e 22 minutos. Deve se pôr às 18 horas e 39 minutos. Estamos na lua cheia. Vou falar para você sobre as possíveis chuvas ou sol, é isso? No, nessa semana, terça-feira, também conhecido como amanhã, 90% de probabilidade de uma chuva de 15 milímetros. Falando sobre a semana, na quarta-feira em Assis, tem 10 milímetros de chuva na quarta-feira. Quinta-feira também tem chuva, 5 milímetros e na sexta-feira... Também 5mm. Quer dizer, é uma semana com chuva, mas a gente fala sobre a questão ah, da chuva, não chove e tal, mas choveu, né? A gente tem. Ah, para você ter uma ideia, nas últimas 24 horas em Assis, a gente tem informação que choveu 13mm, tá? Ah, 13 milímetros. E a gente tem essa previsão agora ah, dessa chuva de 15mm nas próximas 24 horas a gente está com a sensação térmica neste momento de 22 graus já na cidade de Assis. Falando sobre a região, Cândido Mota tempo nublado, com máxima de 28 e mínima de 20. Isso mesmo. Você de Cândido Mota aí, tá me ouvindo, está conectado com a gente? Está chovendo? Não tá? Como que tá aí? Eu tenho também a previsão ah, de Palmital. Você que está aqui em Palmital com a gente também? Deixa eu ver aqui. 21 graus, máxima de 28, mínima 20. Maracaí, os números se repetem. Tem previsão de chuva em Maracaí pelo período da do almoço, do almoço para a tarde. 21 graus também, tempo nublado, a máxima não deve passar de 21 graus. 28, tá? Máxima. Paraguaçu Paulista, que fez aniversário ontem, 98 anos, a 21 graus, máxima não passa de 27 também, com chuva no período da tarde. Pedrinhas Paulista, também tempo nublado, com previsão de chuva, principalmente também no período da tarde. Acho que de manhã vai ser aquele ventinho, que aquele tempo meio nublado, e no período da tarde mais chuva. Encerrando nosso giro regional, Tarumã, 21 graus com tempo nublado, a máxima de 27 e a mínima de 20. E a nossa ouvinte, Marina, a Marina Teixeira, falou que em Sumaré está 21 graus. Ontem deu uma boa chuva com ventos, mais calmo. Ah, graças a Deus, nada, há ah, de muito, muito problema aí, tá bom? Por falar em problema, em chuva, vou trazer um noticiário para você de entristecer, porque novamente Bandeirantes no Paraná foi atingida por chuva e eu tenho imagens e tenho as informações. Vamos girar. Jornal Hora da Notícia, Difusora e assistir juntos pela informação. Ó, oh, Fábio Pedro Sanches diz assim: no momento se encontra nublado, em Cândido Mota, mas choveu bem na madrugada, Jerônimo. Obrigado, viu, pelas informações. Ó, oh, eu vou, eu tenho vídeo, as imagens vão rolar, tenho também imagens e vídeo. Gente, choveu de novo em Bandeirantes, e aqui do lado, né? Bandeirantes do Paraná, bem perto da gente, Palmital. Temporal atingiu bandeirantes e deixa cerca de 300 famílias desalojadas foi agora nesse domingo se repetiu e o governo decretou estado de emergência. Tem imagem? Coloca para mim na tela aí, para você que tá com a gente, olha a situação. São imagens, não é imagem da semana passada não. Eu não tô repetindo o noticiário. Infelizmente, mais um final de semana trágico em Bandeirantes. As fortes chuvas voltaram a desabrigar moradores de Bandeirantes no norte do Paraná. Foi na madrugada de domingo. É sábado para domingo. Uma semana após o transbordamento dos Ribeirões atingiram mais de 2.300 famílias, segundo a defesa civil local. O governo do Paraná não teve jeito, decretou situação de emergência. Preste atenção: de acordo com a Prefeitura de Bandeirantes, choveu 170 milímetros. Cerca de 170, você sabe o que é isso? Eu estou anunciando chuva de 15 milímetros, 20 milímetros aqui para Assis. No mesmo período, choveu 170 milímetros no município em menos de 24 horas. A grande precipitação iniciou na área rural, que atingiu o ribeirão Água do Caia, por volta das duas horas da madrugada de sábado para domingo, segundo a defesa de, de civil. Tá? A forte enxurrada, você pode ver, alagou casas e ruas da cidade. Essas imagens para quem está no rádio, eu estou mostrando na C City Play imagens de domingo de manhã. Bandeirantes do Estado do Paraná que perde Palmital, é isso mesmo. Novas áreas foram afetadas pelos alagamentos. Conseguimos retirar as famílias e evacuar os locais imediatamente, explicou o diretor de operações de coordenação da Defesa Civil, o Richard Damasceno. O bairro mais afetado, como você vê aí, foi o Bela Vista infelizmente essas informações chegam para a gente novamente de imagina você está na sua casa está no seu bairro tá lá e aí alaga né tem um alagamento uma enchente desce encheu transbordou o rio e aí você vai perdendo tudo e é uma água escura você que está no rádio comigo não é uma água a corrente assim é uma água que fica meio parada né e ela é, é, é com barro com muito suja você imagina a situação disso? Porque é típico da região ali do Paraná, né, a terra mais vermelha. E normalmente a gente vê aquelas enchentes lá na capital paulista com uma água mais corrente, até mais límpida, né? Mas aqui a situação é bem complicada. Você imagina o tanto de doença que não pode ser transmitido aí, né, para as crianças, para as pessoas, fora fora o prejuízo material e o susto, né? Começa a chover em Bandeirantes, você pode ter certeza que tem gente em pânico. A pessoa que já teve uma casa alagada, a pessoa que passou por essa situação, né, é, começa a dar uma garoa, começa a chover, ela já entra em pânico e fala: Vou perder tudo de novo, tenho que cuidar dos meus filhos, cuidar dos meus familiares, a situação não está fácil não, e é isso que aconteceu. A gente repete para você, para você que está chegando agora no Noticiário, a hora da notícia. Infelizmente, mais uma grave, forte chuva assolou aí Bandeirantes que está para Não é repetição, gente. Eu não estou repetindo matéria de semana passada, sete dias atrás. Choveu de novo e deu prejuízo. Infelizmente, a gente tem que noticiar isso. Tá vendo? Quando você começa a semana aí segunda-feira preocupado com uma coisa ou outra, a gente está começando a segunda-feira sem casa, né? Perdendo todos os documentos, perdendo os móveis. Aquilo que já não perdeu semana passada. Né? Terminou de destruir um pouco mais do sonho dos moradores ali de Bandeirantes, mas o Estado do Paraná já decretou o estado de emergência. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Ah, e por falar nisso daqui a pouquinho eu tenho informações, né? É, tráfico de drogas, polícia, tudo certinho aqui. Só um minuto. Ó, deixa eu só passar essa matéria que eu achei interessante. O pessoal da, da redação passou para gente que desastres naturais igual esse que você viu no Brasil em 10 anos você sabe qual foi o prejuízo de 401 bilhões de reais É isso mesmo ó enchentes, deslizamentos de terra, e secas são eventos devastadores envolvendo elementos da natureza que acontecem principalmente como reflexo da falta de cuidado do ser humano com o meio ambiente. Esse tipo de evento tem sido cada vez mais comum em todo o mundo, incluindo no Brasil. Segundo cálculos da Federação Nacional dos Municípios, apenas nos últimos 10 anos, os desastres naturais registrados no nosso país causaram 401 bilhões de reais em prejuízos. Considerando os mais diferentes tipos de perda, como as causas pela interrupção de abastecimento de água e energia em propriedade pública e privada, agricultura, comércio indústria, por exemplo. No Brasil, dois desastres naturais opostos são os mais registrados: a seca e o excesso de chuva. Que loucura! Né? As, as duas pontas da questão, que é o que? A seca e o excesso de chuva. E a gente vive aqui o excesso de chuva, né? o quanto que a chuva tem castigado a nossa região, tem destruído e tem gerado muito, mas muito prejuízo. E é legal, como política pública, a gente começar a questionar isso também. né? É, como que os municípios é, podem tentar minimizar, porque é duro, não é fácil, tem a responsabilidade do ser humano, mas as prefeituras também podem começar a fazer um trabalho para minimizar esse impacto, principalmente em áreas de risco. O Jornal Hora da Notícia, Difusora e assistir, juntos pela informação. 7h20, olha, tem um noticiário rolando e eu vou passar algumas informações para você. Fica atento com a gente no rádio agora no vídeo. Teve um show no final de semana daquele MC Pipoquinha, né? <laughs> é, mas antes, eu, né antes eu anunciava aqui na, na Rádio Difusora, né? Olha, teremos o show de... Ah, Caetano Veloso, Roberto Carlos, né? ah, como que é a dupla que você. Matheus, como chama? Jorge Mateus. né? Mas tem gosto para tudo. E teve, envolto a uma polêmica aí com os professores, que atirou tirou sal do salário dos professores. Esteve na cidade de Assis a MC Pipoquinha. É, tem um minuto de pausa aqui no, no comentário. Gente do céu. Eu não sei se deu muita gente, eu não sei se deu pouca gente, mas aconteceu. Ah, o evento foi realizado lá nas dependências da FICAR. E o que aconteceu deu problema grave, tá? A informação que a gente tem, que a gente está apurando aí, é que um rapaz foi gravemente ferido. Ele está com traumatismo craniano, tá? E no maxilar. E ele está tá no hospital regional da cidade de Assis. É um jovem. O que acontece? A informação que a gente tem é que três jovens com os nomes de Stefane, Rayane e Matheus, tá? Eles estavam saindo desse evento do recinto da FICAR, ao qual cantou a MC Pipoquinha. Eles estavam saindo por volta de cinco horas da manhã. E aí o que aconteceu? Não se sabe por quê. está sendo investigado já pela polícia, um carro. Do nada apareceu, desgovernado. Dizem que pode ser um carro da marca Fiat Uno. Tá? Ele vem e tenta atropelar esses jovens. Segundo testemunhas que estavam no local e falaram isso para a polícia, tá? pode ser que não foi um simples atropelamento. Pode ter sido, sim, uma tentativa de homicídio. Porque você pega um carro e vai para cima das pessoas, isso eu acho que se caracteriza como uma tentativa de homicídio. E isso aconteceu por volta das 5 horas da manhã, de sábado para domingo, depois do show da Pipoquinha, no recinto da Ficara, nas proximidades. O que aconteceu? Desses três jovens que eu falei para você, a quem mais se feriu foi o Mateus. O Mateus está com traumatismo craniano e maxilar. E ele está internado no Hospital Regional de Assis. A polícia ah, é, está tentando investigar. O carro foi abandonado, parece, em algum local. O motorista, quem estava conduzindo, ainda não foi detido. A polícia está tentando averiguar as informações, mas sobrou para o menino, infelizmente, para o Matheus, que estava nesse evento. E a família dele está revoltada com a situação porque um atropelamento, a pessoa não prestou socorro, a pessoa foi embora. E aí o que acontece? Fica a família chorando. É bem triste mesmo, né? Isso aconteceu no recinto da Ficar, na, nas proximidades do recinto da Ficar, no fim do show da pipoquinha lá, do evento, 5 horas da manhã eles estavam saindo, o carro pegou mais o Matheus desses três. Não se sabe quem estava dirigindo, a intenção também ainda não foi divulgada, e a gente vai seguir apurando o caso para ver o que está acontecendo. Mas eu acho que cada. Acho que o pai e a mãe. O meu filho completou daqui a pouco. Eu vou falar do meu filho da Viluca. Vai ter chapéuzinho? Eu vou mostrar a foto. Hoje é aniversário do meu filho da Viluca! Depois eu vou falar com ele. E eu tenho fotos, a festa foi ontem. Será que teve Chapeuzinho, Gilberto Vinícius? Hã? Será que teve chapeuzinho? Daqui a pouco eu vou mostrar. Mas eu fico pensando, meu filho completar hoje, 9 anos de idade. Eu vou falar com você, que é pai e mãe agora, o responsável. Escuta aqui, chega perto do rádio e você que está na tela comigo. É duro quando o filhão né, toma aquele banho e fala assim: pai, tanto o, o filho, a filha, né? Pai, mãe, eu vou sair para me divertir com meus amigos já eu volto. Eu acho que a gente não dorme, né? Tem pai e mãe que. Não, uma vez eu conversei com meu amigo. É, até eu falo, é o Osmar, professor da FEMA. Né? O Osmar, um dia eu conversei com ele. foi falei, Osmar, meu filho nasceu. Ele falou: Ah, que parabéns, Jerônimo, seu filho nasceu. Eu falei, Osmar, eu não estou dormindo. Meu filho tem menos de um mês, eu não estou dormindo. Ele colocou a mão no meu ombro, o Osmar, que é meu amigo, né, me conhece desde criança, e falou assim: Jerônimo, você fala que você está com um filho de um mês e não está dormindo? Meu filho tem mais de 20 anos, até hoje não durmo. Quando ele sai, eu fico acordado esperando ele voltar e fico preocupado. Então, vida de pai e mãe é isso, né? E aí recebe uma notícia como essa, gente, que coisa, que situação. Como esse mundo está mal, né? Como esse mundo está cruel. Uma pessoa pegar. Pô, tivemos no meio de semana, o cara que fura o ex-sócio, quase mata, tá foragido. Vou falar sobre isso no próximo lance. E aí agora, o cara pega um carro e atropela. Simplesmente vou lá atropelar. Por mais qual o motivo que vai. Da guarda para uma situação como essa. Nada justifica. E pode ter, podia ter matado. Mas está com situação grave o menino aí, o Mateus. É isso. É duro ser pai e mãe, né? Fica imaginando os pais e os responsáveis pelo Mateus. Que situação, que segunda-feira, que final de semana ruim demais, né? Mas que Deus abençoe a vida do Mateus, porque ele é o médico dos médicos e nós torcemos muito para a pronta recuperação dele. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. 7h26, ó, oh, e eu quero falar sobre, foi decretada a prisão. A gente está acompanhando o caso do Denilson da autoescola, né? E a informação que chegou agora para a gente, tem as imagens também, né Gilberto? A Polícia Civil de Assis decretou a prisão temporária do ex-sócio que agrediu o dono da autoescola. Foi no final da sexta-feira, dia 10 de março, a Polícia Civil aqui de Assis confirmou para a imprensa... Que decretou a prisão temporária do ex-sócio do Denilson, que está aí na tela para você, de 54 anos, agredido na noite de quarta-feira, dia 8, aqui em Assis. Segundo a Polícia Civil, o caso foi esclarecido, tá? Tá esclarecido. Tudo, tudo redondinho. E foi decretado a prisão temporária do autor do crime, que foi configurado como tentativa de homicídio. O ex-sócio de 67 anos foi identificado e a possível motivação foi sim confirmada pela polícia desacertos financeiros da antiga sociedade eles eram sócios né o nome da autoescola era autoescola de Nilson Emedeiros e o que acontece essa sociedade foi rompida e aí teve esse desacerto que a polícia chama que foi essa briga então o que acontece a polícia civil de Assis Cumpriu os mandatos de prisão e busque apreensão no endereço do acusado agora né, do crime. Mas ele não foi localizado e ele segue foragido. Nós não temos informações de né, quem é o um advogado de defesa. Se caso alguém souber, o advogado de defesa tiver aí nos ouvindo, quiser dar a palavra, aqui é a Rádio Difusora de Assis e o Portal Assisite, nós estamos à disposição para dar a versão do agora acusado. Né? Ah, o Medeiros, que, é o, o, que está foragido e tem uma prisão decretada contra ele. Então, nós estamos abrindo espaço aqui ah, para o, a família ou advogado advogado Medeiros, porque está se falando sobre a questão de desacertos financeiros. É um, um assunto que repercutiu demais, porque são duas pessoas muito conhecidas aqui na nossa cidade, principalmente o Denilson, né? Que é proprietário da autoescola Denilson, que teve alta hospitalar e ficou internado lá no Hospital Regional pelas perfurações, tá? É bem complicado. Isso é um assunto que a polícia está investigando, mas lembrando. Que a autoescola chamava Auto Escola de Nilce Medeiros e esse ex-sócio aí está sendo procurado pela justiça e se ele, se, ele vai, deve se apresentar nas próximas horas ou se ele vai fugir, não sei o que vai acontecer. Nós não temos informação, mas os familiares que quiserem prestar esclarecimentos e também o advogado, fica aberto aqui a, a, o espaço da radiodifusora e do portal Assisit. Jornal Hora da Notícia, Difusora e assistir, juntos pela informação. 7 horas e 29 minutos, marca aí, 7 e 29. Olha, eu tenho informação policial, Os dois são presos e um, um apreendido por tráfico de drogas em Mota. A Polícia Militar de Mota realizou uma operação com o objetivo de combater o tráfico de drogas na Lagoa do Sapo, foi ah, no final de semana. A informação inicial é de que um dos suspeitos já conhecido dos meios policiais estaria gerenciando o ponto de venda de drogas na Lagoa do Sapo e que utilizava do menor para vender os entorpecentes. É bem característica do tráfico, né? A equipe se deslocou até o local da denúncia e ao chegar visualizou um dos suspeitos que tem a inicial L, que L, será que é esse L? aí, mais o aí, que saía rapidamente de um campo de futebol ao ser abordado e tentou fugir o indivíduo foi abordado em revista pessoal foi localizado tá na tela para você você que tá no rádio 55 reais em dinheiro em um aparelho celular próximo ao local mas dois indivíduos foram abordados o primeiro com a letra D estava sentado e ao visualizar a equipe o policial tentou jogar uma porção grande de maconha embaixo de uma porta de aço Além disso Pô, a letra D aí, inicial D, possui uma quantia de 145 reais. Já com a letra E, parece o um jogo das letrinhas, né? Foram localizadas duas porções de maconha durante a abordagem. A equipe solicitou o apoio do canil por meio do cão Black. oh o cão Black voltou, hein? Foi localizada uma sacola amarela no meio do mato contendo 20 porções de crack. Diante de tudo isso, foi dada a voz de prisão para o D... Por tráfico de drogas e a E por porte de drogas. Além disso, L foi apreendido por tráfico, sendo todos encaminhados para a CPJ de Assis. Então, o D, o E e o L podem ficar fora do alfabeto. Aí. Meu Deus, que situação que a gente vive. que será que é esse D? Quem que é esse e quem que é esse L? Não sei, mas em moto na Lagoa do Sapo, você conhece o D, o E e o L, eles foram presos nesse final de semana. Jornal, Hora da Notícia. Difusora e assistir, juntos pela informação. Às 7 horas e 31 minutos. Olha aqui, 7 e 31 Deixa eu ver aqui. É isso aqui. Olha, tem um, tem um, tem um... cigarro. Você fuma cigarro? Você fuma? Você não fuma, né, Gilberto? Se você fuma cigarro, tem essa notícia para você. Você vai ficar sem cigarrinho no barzinho lá do teu, teu bairro. Polícia prende mais de 300 mil maços de cigarro contrabandeados em Santa Cruz do Rio Pardo. Tem o vídeo, Gilberto? A Polícia Militar Rodoviária mandou o um vídeo pra gente. Aqui da Hora da Notícia. Rodou 300 mil maços e o bar perde a sua casa. Não vai ter cigarro. Vai ficar aí sem fumar um o um Marborão. Vai. Polícia Militar do Estado de São Paulo, segundo Batalhão de Polícia Rodoviária, base operacional de Ourinhos. Durante desencadeamento da operação Impacto, policiais abordaram pelo município de Santa Cruz um caminhão Volvo, placas Mercosul. E durante a vistoria veicular, foi localizada em meia carga de embalagem plástica, grande quantidade de cigarros desprovidos de notas fiscais. Polícia Militar, vamos todos juntos, ninguém fica para trás. Ah, não é Marborão não, nem o Gilberto falou que é Eite, né? A marca Eite, esse que foi aprendido é a marca R7, tá ali na imagem da polícia, tá? Foi na rodovia João Batista Cabral Renó, em Santa Cruz do Rio Pardo, 350 mil maços de cigarro contrabandeados que foram interceptados pela Polícia Militar Rodovela. Parabéns pelo trabalho, é cigarro pra caramba, né? E a gente sabe que esses, esses, esses cigarros eles chegam na ponta final que são os bares né? Os, os barzinhos aí da, das, das vilas, dos bairros aí. E aí o pessoal vai lá compra com preço menor do que vende em, em em padaria, vende em outros lugares aí, né? E aquele cigarro, imagina, né? Cigarro já é ruim por si só. O contrabandeado então, ah, então você que fuma R7. Ah, tá marca aí, para gente. R7, é o Portal da Record, não é? R7. O R7 aí, ó, não vai chegar, então você vai fumar o 8 nessa semana aí na sua cidade. O Jornal Hora da Notícia, Difusora e assistir juntos pela informação. 7:34, ó, deixa eu falar um negócio para vocês. Roberto dos Santos, eu não fumo mesmo, pode preencher a carreta se Pode prender a carreta se quiser, né, Roberto? Pode aprender. Gente, foi aniversário... Hoje é aniversário do meu filho, pequeno Davi Luca. Estou tão feliz. Saindo daqui agora. Ele nem foi para a escola. Ele falou, pai, eu não quero ir para escola hoje. Eu falei, não vai, tudo bem. Ele perguntou, mas por quê? Ele falou que eu quero aproveitar meu aniversário. <laughs> que legal, né? E eu, eu não sei se ele está assistindo, mas daqui a pouco eu vou voltar. Às 8 horas eu termino o jornal, vou correndo para casa, porque eu e minha esposa Juliana preparamos um delicioso café da manhã para ele na cama. Ah... Tem que mimar, né, filho? Ah, não estragar a criança, é nossa. <laughs> é carinho, né? Ah, teve festa! Antes nós. Oh, eu quero mostrar. Eu, eu quero mostrar, vou fazer um suspense. Ah, quero agradecer a todos que mandam mensagens aí pro meu filho, Nove anos, gente. Quem tem filho sabe que eu gosto muito de mostrar minha família aqui. E hoje é aniversário dele. Meu filho tá fazendo nove anos, gente. Eu nunca imaginei que eu tenha um filho tão lindo na minha vida. Né? Uma esposa tão linda, uma família tão bela. E meu filho está completando 9 anos de idade hoje. E ontem a gente foi se divertir. Teve um, a gente levou eles no, no local para se divertir. Aí, né, Gilberto? Põe na tela aí, de nervoso. Bom, aí, ó. Esse é meu filho de vermelho aí, ó. A alegria dele, ó. Ele com os coleguinhas da sala dele, com os amiguinhos, com o primo Arthur. Todo mundo ali, com os amiguinhos da igreja também. Ó. Ó. Arteiros, nada? Não, imagina, ó. Tudo civilizado. A estrutura lá atrás gritando igual uma louca para eles pararem, ó. Aí, ó, de meu filho aí, tá bom. Teve festa? Teve. Uma singela, pequena e humilde festa. Vai, põe na tela, Gilberto. Aê, olha lá, eu tô segurando o Henry, meu sobrinho, tá minha esposa Juliana. E tá a galera do meu filho aí, ó, olha que legal. Tudo da mesma idade, né, tá ali a minha cunhada, dedinho nervoso tá tremendo a imagem, Ela que tá filmando a Jaqueline. Tá aí pra gente, que legal. Aí, ó, pra você ver. Aí você fala assim, Jerônimo do céu, você fez a festa, não tem um chapeuzinho. Que isso, gente? Você acha que eu esqueci? Você só foi na hora do aniversário, porque ia cair aí no parabéns e o neném ficou assustado. A cara de. Eu quero que você ria. Você que tá no rádio comigo, eu tô mostrando o parabéns do meu filho. O outro soprou a velha do meu filho lá, o João. Aí acontece, o... volta esse vídeo aí, Gilberto. Presta atenção no Henrique que tá no meu colo, que é meu sobrinho. Ele tá assustado com a vela. Olha lá, ó, ó. Ele falou, meu Deus, que que é esse parabéns? A vela. Ele tá assustado com a vela lá, ó. ó a altura do fogo também, né? Olha lá ele olhando para a vela, tá vendo? Olha <laughs> ah, lá. tá assustado, ó. Falei, meu Deus, vai pegar fogo, man. Chama o bombeiro. Olha lá, ele tá assustado. <laughs> que lindo. Olha meu Davi Luca ali, de vermelho no meio. Põe a foto, Gilberto, para comprovar. Aí, todo mundo de chapéuzinho, tá vendo? É isso aí, mantendo a tradição raiz. Todo mundo de chapéuzinho. A minha esposa pediu para deixar o seguinte recado, Ju. Eu vou pagar esse mico por sua causa. <laughs> Foi que isso? Nós temos que manter a tradição do chapéuzinho nas festas? E é isso, tá aí para você o chapeuzinho, mas tem mais foto, vou mostrar aproveitar. Tá aí meu filho lindo, Davi Luca, tá minha esposa linda, maravilhosa, a gente feliz. Tá aí, ó, o bolinho, a festa, meu filho completando hoje 9 anos de idade. Tá aí a minha cunhada Jaqueline, tá? Ela tá segurando no colo o meu sobrinho o Henry, tá o neto, ó, o netão aí. Também tá o esposo da Jaqueline, tá o, o Arthur, muita gente pensa que é meu filho, mas não é ele, é meu, meu sobrinho, porque a gente anda muito junto, ele está sempre nas mesmas fotos. São sobrinhos, tá? E o meu filho, da Viluca, está aqui. Ó, o Netão, a Jaqueline, o Henrique que é o mais novo a, a, da família, o Caçulinha, e faz a festa para todo mundo. Tem mais foto? tá aí, minha sogra. Vou conseguir vou trazer ela de Florínia, paguei uma passagem para ela de ônibus, ela veio. Tive que buscar ela lá, você acredita? Ela é meu sogro. Olha ah, meu sogro aí. A ah, minha sogra. Tá aí, ó, com, com o Davi Luca. Foi lá na casa dela, festa. Quero agradecer o Oswaldo e a Laia. E aqui tá o Chapeuzinho. O que, que é isso? Essa foto eu quero mostrar, sabe por quê? Estou passando a tradição. Você que está no rádio, estou com o Henry, meu sobrinho. É, um aninho ele tem. E eu estou passando a tradição, tá? Do chapeuzinho, você tá vendo? Eu falo assim: eu falo para ele, filho: tem que ter chapeuzinho na festa tem que ter chapéuzinho, tá bom? E aí. Aí escreveram aqui para mim o Dener Lima falou: "Todo mundo é palmeirense, o chapéuzinho é verde". Não, é porque só tinha desse. Tá duro de achar chapéuzinho, hein, gente. O que tá acontecendo aqui com o pessoal que vende esses, esses materiais de festa? Tá aí de novo minha esposa, meu filho o Henry, ah, e também eu tô ali, todo feliz. Ah, eu fico muito feliz de poder proporcionar isso. Tem mais foto? Acabou? Que legal. Volta. Aí Pronto. Davi Luca, meu filho lindo, maravilhoso. Papai te ama demais. Eu sou o maior presente da minha vida. Lógico, o maior amor da minha vida, né? Aqui, lógico, o maior é Jesus Cristo, mas o maior amor da minha vida se chama Juliana e através dela que a gente gerou uma vida chamada Davi, Luca. Então, Davi, eu te amo muito. Amo toda a minha família e obrigado, viu, por você me proporcionar tanta alegria com apenas nove anos. Você dá tanta alegria para o seu pai. Eu fico muito feliz de poder viver esse momento. Que a gente não planeja nada. Quando você tem um filho, você não consegue planejar nada. Você só vive as emoções, né? E hoje ele não foi para a escola porque ele falou que quer aproveitar o aniversário dele. E a gente vai tentar fazer o um máximo para você aproveitar o seu aniversário, tá bom, filho? Ah, você vai ouvir essa gravação. Mas daqui a pouquinho eu estarei em casa para dar aquele café na manhã, para dar aquela mimada na criança, tá bom? Beijo para toda a minha família. Um dia foi inesquecível, um especial. E obrigado por todos os amiguinhos da escola, da igreja que foram também. Valeu? Ó, beijo, minha família linda. Eu fico tão emocionado, gente. Tá aí, ó. eu mostrei o chapéuzinho. Então você que vai fazer festa de aniversário, se você quiser aparecer aqui na difusora ou no Assis City, tem que ter festa. E tem que ter chapéuzinho. Vou começar a barrar a festa sem chapéuzinho. Põe chapéuzinho de novo lá, Gilberto. Para comprovar que na festa do meu filho tem chapéuzinho. Quando eu fizer o meu aniversário, dia 27 de dezembro, eu vou pôr chapeuzinho. Todo mundo de chapéuzinho aí, ó. As crianças aí. Tem umas felizes, outras nem tanto. Mas estão tudo de ah, Tem uma que falou assim, tio, você vai fazer eu pôr chapéuzinho? Por quê? Mas usa chapéuzinho em festa? Lógico que usa, filha. Que é uma tradição da família. Entendeu? Nós vamos passar. Isso é uma corrente. Eu passo para você e você passa para o teu filho quando você tiver teus filhos, tá bom? É isso. Todo mundo feliz. Obrigado. Vamos girar. A notícia acontece a qualquer momento e claro, nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o jornal hora da notícia. Legal. O pessoal tá dando parabéns pro meu filho aqui na live. Obrigado. Viu? Daqui a pouco eu vou ler algumas mensagens. Mas agora vai entrar a repórter, jornalista Giovanna Machado, do portal Assis City. Vamos falar de futebol? Mas não é aquele futebol sem vergonha que o Corinthians jogou ontem contra o Ituano. Ô, oh, Fagner, não sabe bater um pênalti, o Gil, então. Gente do céu, o Corinthians foi eliminado pelo Ituano. Ai, hoje é o São Paulo, né? Com a água santa. Então, vamos torcer para São Paulo. <laughs> torcer. Palmeiras já foi, Palmeiras conseguiu. Palmeiras vai ser campeão, né? É duro. Ah, mas não vou falar desse. Ô, oh, Corinthians. Oh, meu Deus do céu. Eu não sei o que você acha, mas o Corinthians, eu vou falar pra você. Está de lotado, né? Vai bater pena, Se não é o Cássio, tinha acabado antes. Eu sou fã do Cássio. Para mim, o Cássio é um, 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 um dos maiores jogadores da história do Corinthians. Não é o maior, mas um dos melhores. Mas sofremos ontem, né? Mas Giovana Machado vai falar do Vossen e Assisense. Ela conversou com o diretor Fábio. Fabinho, como que tá o Assisense e o Vossen? se uniram para a temporada, Giovana Machado fala tudo para você agora. Estamos ao vivo aqui do centro de treinamentos do Vossen Assisense, nessa manhã chuvosa aqui, mas os meninos já estão treinando, né? E eu estou ao lado do diretor executivo de futebol, o Fábio, que vai contar um pouco para a gente como está sendo essa fase aí de término, né? Da pré-temporada e já a preparação para iniciar o campeonato. Seja bem-vindo, Fábio. Bom dia, bom dia a todos os convintes aí, né? É, a gente está num, num processo aí de finalização de um, de, um, de um período de 30 dias de trabalho já iniciando o segundo mês né, é, em preparação, sendo que co a competição já começa no, no, no próximo mês é, e estamos aí, né, acabando já esse período de, de pré-temporada já para a gente começar nesse, nesse trâmite de, de jogos avaliativos né, para a gente ver como está a condição física é, tática do, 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 do time é, e e engajar né da, da rodagem para o grupo é Fabio vocês estão preparando pensando em alguns amistosos né o que tinha amanhã é, foi cancelado devido às chuvas né queria que você falasse um pouquinho sobre a importância desses jogos né antes da, do início do campeonato é esses jogos aí hoje servem mais para a gente ver performance fisiológica do atleta física e não muito para resultado né e sim o, o time vai pegar corpo lá na competição é, entrosamento mais na competição na hora que começar os jogos mesmo valendo três pontos eu acho que é onde o clube vai começar a ter a carga de trabalho ideal e o trabalho né dessa, dessa comissão técnica como tem sido feita né o técnico novo é, os atletas estão se adaptando como que está essa questão né que é uma dificuldade de trazer um técnico novo para a equipe é, essa essa adaptação é, a gente vem trabalhando, né? Essa semana a gente trabalhou praticamente só um período, fizemos dois, dois dias só de academia à tarde. É, tivemos folga na quarta, quinta e sexta. E visando o jogo, né? Que ia ser amanhã. É, Para semana que vem a gente voltar com o foco total novamente nos trabalhos, né? Ó, Fábio é, eu queria que você falasse um pouquinho a respeito do campeonato né, lá na frente o que, que vocês é, estão preparando para poder entrar nesse campeonato e não ficar desfalcado? né como que foi aí o processo de contratação dos atletas de preparação desses atletas para que todos eles estejam é, capacitados para entrar caso aconteça alguma adversidade sim a gente está no, no, no momento de montagem ainda né tem alguns atletas que, que vão chegar das série A 2 série A que estão Jogando ainda estão em competição, é, mas a gente já tem um grupo legal de trabalho aqui. Creio que é só mais alguns ajustes aí esperar a chegada desses atletas para completar o elenco, né? E o campeonato é um campeonato longo, difícil, é, que, que, de que forma que ele acontece, né? Por fases? Como que funciona? É um campeonato longo, né, são sete meses de competição, é, são por fase, né? Primeira fase, segunda fase, terceira fase, até entrar nas, no, nos jogos de mata-mata, então creio que a gente tem que ter um elenco aí bem qualificado e bem pronto para a competição que é uma competição desgastante a gente pegou times chatos de jogar contra entendeu então eu creio que a gente tem que trabalhar cada dia mais mais forte e para a gente chegar bem na competição e o desejo final é o acesso né como que vocês têm trabalhado isso na mente dos atletas sim isso é o desejo final todo mundo trabalha para vencer e eu creio que esse com esse período aí de que a gente vem fazendo, a gente vai chegar bem na competição e vamos pegar firme agora, continuar, se doar cada vez mais, a gente chegar o mais pronto possível, né, o primeiro jogo. Jornal Hora da Notícia Difusora e Assis Juntos pela Informação 7h46, tá aí o vosso Assis Estou dando risada que eu li um comentário aqui do Fabiano Moretti, que ele fala assim, eu tava passando informação do... Ai meu Deus, Candidomota que foram presos por tráfico de droga. O D, o E e o L. São três pessoas que as iniciais que a polícia divulgou. O D, o E e o L. Aí eu até falei assim: Ah, é o L, será que faz o L e tá, tal, né? O Fabiano Moretti, que tem a cabeça da quinta série, <laughs> escreveu assim para mim: Jerônimo, com certeza o L vai sair mais rápido. <laughs> por que por que será que ele falou isso? Eu vendo. Gostei da tua sacada. Genial. Tá comigo a Edna Pavanelli. Meus parabéns para o seu filho, que Deus abençoe grandemente a vida com muita saúde e felicidade. A Maria Hilda, bom dia, equipe assistente difusora, semana abençoada. João Batista, tá aqui também, Sandra Trevisan. Solange Pereira, bom dia, Jerônimo! A tia Solange lá de Palmital. Manda um grande abraço pro seu filho Davi, muitas glórias. É, da Titi, do Titi e suas primas Fabiane, né, Ana Paula e da Helena. Que legal! Todo mundo lá de Palmital, obrigado, viu, pelo carinho. Tia, obrigado pela mensagem aí pro Davi. Eu vou mostrar para ele, tá bom? A Josimarri tá aqui comigo também, do Jardim Rezende. Helena Moreira, bom dia, meu anjinho. Assistindo de Guarulhos. Roberto dos Santos, bom dia. Denise Bermejo, paz o senhor. Bom dia, Jerônimo, paz irmã. Show da SMC fim dos dias mesmo, diz a Denise. Roberto dos Santos, é aquele ditado que sempre digo, né? Quem tá em casa tá guardado. É verdade tem um meme que rola no final de semana faz assim como que é? é já em casa longe dos perigos da rua não tem um tem um meme assim é que faz assim já estou em casa longe dos perigos da rua Felipe Augusto Justiça pela Catarina Mercadante diz o Felipe é a polícia não viu nem o, a justiça não pediu a prisão prevent a prisão preventiva a do motorista né a Marina Teixeira, parabéns Davi, que papai do céu te proteja sempre. Vou mostrar todas essas mensagens para ele, tá? Josimari, parabéns Davi Luca, que Deus te abençoe. Lorival Elias, parabéns Davi Luca, e que Deus te abençoe sempre, muita saúde e felicidade. Júnior Oliveira também, Roberto dos Santos, é aquele ditado que sempre digo, isso. Maria Aparecida Castanha, bom dia, boa semana. Maria Helena, minha sogra, Maria Helena Pereira Lindo, bom dia, Deus abençoe a equipe difusora. Davi Luca, vovó ama. Põe a foto da vovó, Gilberto. Isso. Prepara aí de nervoso. A vovó. Conseguimos resgatar de Florínia. Falei, ô, oh, minha sogra. Alô, som. Você lembra de mim? É o seu genro Jerônimo. Eu falei, ela, ah, o Jerônimo. Ah, o Jerônimo. Que apresenta o jornal. Eu falei, sim, sou eu. <laughs> Põe na tela. Aí ela, aí ó. Ela e o Oswaldo, meu sogro, É meu, meu pai e minha mãe, sei. Como se fosse meu pai e minha mãe. E aí eles vieram de Florínia, especialmente para o aniversário. Porque que acontece? Eles moram, eles moram aqui, tem uma casa aqui, mas eles compraram um rancho em Florínia. Filho, depois de uma certa idade você comprou um rancho, esquece, perdeu o sogro e a sogra, o vovô é o vovó, o papai e a mamãe, vai embora, né? E fica lá no meio do nada, do mato. Interessante isso, né? Fica lá. Eu não sei se é para ficar longe da galera, que não é da muito trabalho. Será que é isso? Pede uma janta, pede um almoço, pede uma coisa ou outra, então deve ser isso. Mas tá aí, ela mandou mensagem que A Lá é o sorrisão dela. Ontem, ela cedeu a casa dela para a gente fazer o aniversário e nem cobrou nada. Que bom. Obrigado, viu, minha sogra? Te Um beijo no coração. Lúcia escaramone com a gente, Conceição Marzola, Daiane Rocha, Valdemar Nonato. Bom dia, Jerônimo. Não é o mundo, é o povo que não tem Deus. Miriam Francisco, bom dia. Cátia Fonseca, Lourdes Ribeiro, bom dia a todos, principalmente da equipe Deus Abençoe. Alessandro César, bom dia, Gerônimo e amigos da Difusora. Alessandro César de Palmital para o mundo. Fabiano Moretti escreveu que é, certeza que o Ed vai sair rapidão. Fabiano, você fez o da risada aqui que, ó, parabéns pela sua tirada. Marina Teixeira, Gerônimo, filhos criados, problemas dobrados. Boa. Roberto dos Santos, eu não fumo mesmo, pode prender a carreta se quiser. Marilza Maciel, bom dia. Edson Santos, Fabiano Moretti, parabéns ao Davi, que Deus te abençoe, felicidades. Luiz Ribeiro, parabéns, felicidades para o seu príncipe. Deus abençoe grandemente os passinhos dele com as bênçãos de Deus. Amém. Parabéns, família. Obrigado, Lourdes. Claudineia Santilli, parabéns, Deus abençoe. Lucinéia Arthur, bom dia, Jerônimo. Uma abençoada a semana para você e todos da rádio. Deus abençoe muito a nossa semana e um ótimo trabalho. Dener Lima, dá parabéns para meu filho. José Nogueira, parabéns para filhão. Obrigado, José. Sonny Teixeira, bom dia. Parabéns para Davi Luca. Denise Bermejo, parabéns, Davi Luca. Muita saúde. O Daniel Lima vai fazer assim, todo mundo é palmeirense por causa da cor do chapéuzinho, né? A minha esposa é palmeirense e meu sogro também é palmeirense. É, eles são palmeirenses. Luci Neto, parabéns. Felicidades para seu filho, grandemente, muitos anos de vida para você. Príncipe, muito lindo, seu filho, Geronimo, Muito lindo, Deus abençoe. Neus Silveira, parabéns, Davi Luca, Deus te abençoe. Dener Lima, parabéns, Davi. Linda Pereira, bom dia. Márcia Cerezane dá parabéns. Lorival Elias, Geronimo, coloca o número do celular na tela. É 997726810. Eu não sei o que você vai querer fazer, mas 997726810 é o um WhatsApp para você conversar comigo. Depois você dá uma olhada aí, Gilberto. Cidinha Casari, bom dia, parabéns para o seu filho, que Deus abençoe. Ah, Gustavo, Lim, oh, Gustavo Lima, <laughs> não é. Gustavo Lima. Gustavo Ronce, parabéns, Davi. Felicidade sempre para você, que o papai do céu te abençoe. Valeu, Gustavo, valeu, irmão. Vilma, Montanini, olha. P-O-B. Como que é? Vilma Montanini. Olha, P-O-B. Não entendi. Você entendeu essa, dedinho nervoso? Olha, P-O-B. Vilma, não entendi o código. Fábio espera, bom dia, Cis, abraça aos corintianos. Olha lá, vai tirar a casquinha, tá vendo? Olha lá. É. Time grande perde também. <laughs> Cristiane Pereira, parabéns para o seu filho, que Deus abençoe sempre. Só quem é mãe e pai sabe o tamanho do amor, o amor que a gente tem para os nossos filhos. É, tem um amor que, meu Deus, até dói. Linda Pereira, parabéns para o seu filho, que Deus continue abençoando. Deus Costa, Solange Barros, bom dia. Menino Jerônimo, Deus abençoe seu dia. Equipe difusora, abraço da dona Maria, desejando muita bênção para você. Dona Maria, obrigado. Fátima Oliveira, Janete Evangelista, bom dia, equipe difusora, parabéns para o Davi Luca. Que Deus abençoe e proteja sempre. Maria Pires, bom dia, Jerônimo. Parabéns, Davi Luca. É Maria Pires e o Dito. Ô Maria Pires, obrigado, Dito, valeu. Todo mundo de Maracaí. Lala Silva, bom dia. É, Jerônimo, é, bom dia. Parabéns pro Davi. E Jerônimo, e bijuteria? Será que vai preso? E dá risada. Porque não entendi. Eu estou bem lento hoje. O que é bijuteria? Não entendi, Alessandro. E bijuteria, será que vai ser vai preso? Ah, vai, dependendo do que você fizer. E se for, alguém for preso, eu vou anunciar. <laughs> você vai ver na notícia aqui, hein? E já falei, eu falo para todo mundo, meus amigos, ó, ah, vai fazer coisa errada no final de semana, que eu não vou, ah, porque o Jerônimo é meu amigo e não vai pôr no ar. Aí que eu ponho. Aí, com gosto. Eu falo até porque de nervoso, de nervoso, de nervoso. Eu sei por onde você anda nesses finais de semana malucos da sua vida. Muitas comidas, muitos presentes, muitos momentos íntimos. E você... A casa vai cair um dia e, vou, e eu vou pôr. Falar assim, esse aqui é o dedinho de nervoso fazendo coisa errada, gente. Eu tô aqui não estou aqui para guardar. Eu estou aqui para informar, não é? Então, eu vou fazer isso com todo mundo. Então, não tem essa. ó Denner, vida boa, rancho na beira do rio, é, meu sogro e minha sogra, Sônia Santana, bom dia, Deus abençoe o seu filho, a Congiu, bom dia Jerônimo, papai Corujão, e tem que ser mesmo, filhos são presentes de Deus em nossa vida, parabéns Davi Luca, valeu, Linda Pereira, minha filha hoje está fazendo aniversário também, a Lorena... Lorena Vicente, alô Lorena Vicente, parabéns, viu? para você que tá ligado com a gente na rádio, nas multiplataformas da Difusora da Cicite, você tem um dia abençoado. Você faz aniversário do mesmo dia do meu filho, dia 13, que legal. Ó, chapéuzinho, bolo de chocolate, e parabéns para você. Manda foto, ô Linda Pereira, 997726810, tira a foto, manda amanhã que a gente põe no ar aqui, tá bom? 99772-1810 Sandra Chiqueto está aqui comigo também Lúcia Corrêa, bom dia meus lindos amigos do rádio Parabéns pelo seu filho Fátima Oliveira, parabéns Davi Lala Silva também dá parabéns Neusa Cosa, parabéns pelo seu filho ah, Deixa eu ver aqui Dando muita saúde, amém Madalena Rorato, bom dia, parabéns Para o Davi, Jerônimo A bijuteria será que vai preso, que dá risada Entendi, Alessandro Tem bijuteria ah, o Alessandro mexe com bijuteria? É isso, Dedinho nervoso. É isso. Dá, dependendo do que for. <laughs> de onde vem? Para onde vai? É, essa pergunta é assim: de onde está vindo e para onde vai? É, vai preso. Pessoal, Alessandro César, você virar notícia. Isabel Cristina Andrade, bom dia, boa semana para vocês. Ah, Neusa Costa, por que você não mostra o Dedinho nervoso? Ah, Mas eu mostro. Você tem, você tem um vídeo do Sebalangano lá? Põe lá. Eu vou mostrar o Dedinho Nervoso fazendo aqui. Coloca o vídeo aí. Ele vai mostrar. Eu vou mostrar o Dedinho Nervoso fazendo algo muito legal. Isso eu gostei. Ele foi bem. Ele começou a fazer uns negócios meio de academia. Eu vou mostrar o Dedinho Nervoso para vocês. Fica aí que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Ele está preparando o um vídeo lá. Solange Barros, parabéns. Davi Luca. E Juni Mariano, meu filho fez oito anos ontem, o Arthur, ô Juni, é Juni, é isso, Juni Mariano, é o Juni, meu filho fez oito anos ontem, o Arthur, Arthur, parabéns para você, oito anos, que Deus abençoe você, tá bom, muitas felicidades, papai do céu continue te dando muita alegria e felicidade, tá bom filho, muito bom aí o Arthur, coisa linda deixa eu ver quem está no YouTube, tem bastante gente aqui, Augusta Carvalho, bom dia, Jerônimo, bom dia, a toda a semana, abençoada, Elizabeth, bom dia, Silvio César, evangelista, bom dia, Jerônimo, ah, Jerônimo, ótimo começo de semana, Jair Gomes está aqui, Augusta Carvalho, parabéns ao Davi, Deus abençoe com muita saúde e sabedoria, obrigada, Augusta, e manda um abraço para a Bia. Silvia, Silvio César, evangelista de Oliveira. Parabéns para o seu filho, Jerônimo Marco Aurélio. Jerônimo, parabéns para o seu filho. Tenho seis gatinhos para doar, pois a gata criou e foi embora. Para quem puder me ajudar a adotar, já estão muitos. Ó, oh, vou falar para o professor Ulisses. O professor Ulisses gosta, né? Ele sabe para... Ele mexe com, os, com essa galera, sabe de doação, de tudo. Converse com o professor Ulisses, Marco Aurélio. Assiste o 17ª Hora no Difusora Assis, 5 horas da tarde, manda uma mensagem para o professor diz que ele vai ler e vai te ajudar com esses gatinhos, tá bom? Ele sabe tudo sobre isso, tá bom? Mas tem que estar no 17ª hora. Bom, a nossa ouvinte aqui, deixa eu ver... Fá Pereira, parabéns para o seu filho, saúde e sucesso. Teve a nossa ouvinte aqui que falou assim, a Neuza Costa, por que você não mostra o dedinho nervoso? Vou mostrar, eu já mostrei, tem o dedinho, eu já mostrei o Gilberto, o Gilberto já é figurinha carimbada, mas eu tenho um vídeo que ele gravou na no sábado né Gilberto, muito legal, gente, olha, você consegue fazer isso? Você que está na rádio, eu vou falar para você que ele está fazendo, já tá pronto? Então põe na tela, aí, olha o dedinho nervoso aí, ó, gente, ele está lá na academia fazendo aquele... Como chama esse? É um nome americano que a gente não vai saber. Ele está nas argolas, está fazendo um treinamento, olha que legal. Você consegue, é o dedinho nervoso. Você consegue fazer isso ou não? Hum, eu achei o máximo. Ó, o esforço, a carinha dele, é o esforço. <laughs> hein? A carinha dele, achei super legal. Eu não consigo fazer. O Helder tentou fazer, não ficou bom também, né, Gilberto? Não ficou legal. E eu não, até agora não tentei fazer isso, não, porque é muito difícil. Mas, ó, esse é o dedinho nervoso, tá vendo? Dedinho nervoso se preparando, hein? Ano 2023 promete, ó. Tá liso, ó, o homem, ó. Emagreceu, né? É, foco Verão 2030. Você perdeu quantos quilos já, Gilberto? É, não pode divulgar? É igual o Ronaldo Fenômeno quando jogava no Corinthians, não pode. O é três meses. Ah, o contrato espera três meses. Ah, eu também estou fazendo academia, mas eu fiz um pacto comigo e eu mesmo, com o dinheiro um amigo nosso. Não subo na balança para nos animar, né? Não subo. Imagina. Tá aí o dedinho nervoso. Quem queria conhecer o, o dedinho nervoso não conhece. Tá aí. Parabéns, Gilberto. Muito legal isso daí. Eu vou tentar fazer, eu acho super difícil. Muito difícil. Mas, o Gilberto, fazer um desafio, né, Gilberto? Agora para ganhar a prêmio aqui na difusora, você tem que fazer esse tipo de exercício aí. Aí você manda o vídeo. Gente, eu falei demais pro meu tamanho. Eu tenho que levar o café da manhã pro meu filho, né? Ah, ficar aí aí noticiando com vocês. Eu vou atrás do meu filho. Hoje é aniversário dele, vou lá. Ele não está assistindo agora no ao vivo, porque ele não foi na escola. Então eu vou me despedir, porque agora eu vou dar uma de é, entregador de café da manhã. Gira. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assiste juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência Como também a sua paciência Encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia Obrigado você que ficou ligado, conectado com a gente Aqui na Difusora e no Assis City Por quase uma hora nessa segunda-feira Que só tá começando Como diria Marco Antônio Soares, só tá começando Com chuva de bênçãos, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência Se Deus assim permitir, amanhã, sete horas da manhã Seremos firmes e fortes Para mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia Dividida a rede, você fica agora com a programação da difusora, tá chegando ele, Padre Pedro Henrique, com a hora do padre, 9 horas da manhã. Oi, Marco Antônio Soares chega para animar a sua segunda-feira, meio-dia. Estarei ao vivo com mais uma apresentação, eu, Marco Antônio Soares, no Rotativa Sonora, aí no difusor Assis. E no fim da tarde, meu canhotinho de ouro, Professor Ulisses, chega para comandar mais uma edição da Revista Eletrônica de Informações, o Jornal 17 Hora, com muita informação e também muita opinião. Você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e Região? É lógico, eu estou falando do portal Assis City. Ninguém ganha do Assis City. No clique, mais de um milhão de cliques para você. Ah, por mês, é isso mesmo. Eu vivi de dedinho nervoso, a tela mudou lá no fundo, viu? <laughs> eu vim pelo retorno aqui. Obrigado, viu gente? Vamos embora. Meu filho vai receber um café da manhã agora. Amanhã eu conto pra vocês como que foi. Tchau, tchau.